naturalmente a equipe está evoluindo, a gente teve mais agressividade, criando bastante chances de gol. Embora a gente tenha sofrido um gol, foi num lance muito isolado. A gente conseguiu produzir mais um ataque e a defesa também se comportou de uma maneira muito boa. Então faz parte da evolução do trabalho e a gente espera evoluir mais para estrear bem contra o Volta Redonda.